Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Amanda, para quem ainda não me conhece e chegou meio perdido aqui no canal. Hoje eu vou dar dica para vocês de como comprar no site Amazon aqui dos Estados Unidos. Se você mora no Brasil, não tem problema, no final do vídeo eu vou explicar como que você faz para receber aí no Brasil. Mas agora eu vou dar várias dicas de como você fazer uma compra segura no Amazon. Porque como vocês sabem, qualquer pessoa pode vender no Amazon. Então às vezes a gente pode ter problema de comprar algum produto que é falsificado, algum produto que não é de boa qualidade, ou que tá usado, ou que tá quebrado. Enfim, vou te dar algumas dicas agora de como não cair em nenhum golpe e não perder seu dinheiro. Essa coisinha aqui, por exemplo, eu comprei no Amazon achando que era uma raposa. Mas aí veio um cachorro. Mentira, mentira, tudo mentira, tudo mentira. É tudo mentira, eu vou ser uma raposa assim, tá bom? E eu não te comprei no Amazon, você nasceu de mim, você é meu filho. Eu vou colocar vocês aqui bem pertinho de mim, pra vocês conseguirem enxergar a tela do computador e conseguir ver o que eu vou explicar pra vocês. Das várias dicas que eu tenho, a primeira é: quando você for comprar algum produto de alguma categoria, por exemplo, produto para crianças, o Amazon, ele tem aqui os departamentos. Então você escolhe o departamento que você deseja comprar. Tem eletrônicos, tem coisas para beleza e saúde, mas eu vou aqui em Baby. Se você quiser comprar produtos para crianças, você vem aqui e aqui ele vai te dar várias opções de produtos. Aqui são os que estão em alta, aqui são os best sellers, que são os mais vendidos. Ele vai te dar uma lista dos produtos mais vendidos do número 1 até uma infinidade. Aqui tem 50, ele vai até o número 100. Então, os 100 produtos mais vendidos para criança vão estar nessa lista. E aí, eu separei alguns aqui para mostrar uma outra coisa muito importante. Como você sabe que esse produto que você escolheu é de boa qualidade? Primeiro, que se ele está sendo bem vendido, é porque provavelmente ele é bom. Então, vamos entrar aqui no número 93, que é esse elefantezinho. Ele tá em promoção, ele era 40 dólares, tá por 35,12. Ele tem a opção de Prime, que é aquela opção para quem assina o Amazon Prime para receber mais rápido, não pagar pelo frete, receber em até 2 dias. Enfim, temos algumas vantagens de ser Prime. Esse aplicativozinho aqui chama Honey. E ele te dá cupons de desconto. Depois eu vou fazer um vídeo sobre ele, porque ele é super legal. Ele vale não só para o Amazon, mas para quase todos os sites. E ele te dá cupons. Você consegue economizar dinheiro. Mas o mais importante aqui, primeiro, é que esse produto tá como best seller. Segundo, avaliações. Ele tem 4,8 de 5 estrelas. Significa que pessoas compraram, a gente tem 1.783 reviews de clientes e as pessoas gostaram. Então, se a gente vem aqui, eu cliquei e foi no review, ó. Eu vim aqui em cima, cliquei aqui no review e ele me mostra. Desse lado direito aqui, a gente tem as imagens de clientes. E desse lado a gente tem os reviews, que são as avaliações. Ó, 5 estrelas, 5 estrelas, 5 estrelas, 5 estrelas, 5 estrelas. Então é um produto que pessoas compraram e pessoas aprovaram. Se a gente clicar aqui, nós vamos ver várias fotos. Ó, do bebezinho com um elefante, tiram foto do produto, tiram foto da caixa, de como veio embalado. Então, aqui são fotos de clientes reais. É muito importante a gente prestar atenção nisso, porque é aqui que a gente vai saber se o produto é bom ou não, que a gente vai saber como é o produto, né, de verdade e não a foto comercial que eles postam.
Então, é muito importante prestar atenção nas avaliações. Aqui eu peguei um produto que teve uma avaliação muito boa, de 4,8 em 5. Na verdade, acho que essa é a maior pontuação que eu já vi no Amazon. Então, realmente é um produto muito bom. Vamos pegar um segundo exemplo, que é esse newborn, esse kit de newborn, né, da Mustela. A gente vem aqui nas avaliações, tem 4,4 de 5, é uma avaliação muito boa. E um outro fator importante é que esse produto tem o um selo de Amazon Choice. Significa que a Amazon confia nesse produto. A Amazon recomenda esse produto. Então, significa que é um produto bom, é um produto de qualidade que a gente pode confiar. Ainda assim, é importante a gente vir aqui nos reviews, porque pode ser que alguém não tenha gostado, pode, enfim, acontecer alguma coisa. E aí a gente tem essa foto aqui, a pessoa deu 5 estrelas, é um bebê que estava com a pele bem irritada e aparentemente depois de usar o produto, a pele melhorou. Então a gente tem aqui as duas fotos para poder comparar. Tá dizendo Baby Acne Miracle, tá dizendo que é um milagre. O produto realmente é muito bom, funcionou. E aqui é a foto de antes, aqui é a foto de depois. Aqui a gente aprendeu o quê? A olhar a avaliação, ler os comentários, ver as fotos. E se tiver esse símbolo aqui do Amazon's Choice, é porque é um produto que a Amazon confia e a Amazon recomenda. Um outro fator importante também é que quando tem esse símbolo, significa que essa loja que está vendendo esse produto tem a pronta entrega. Então o frete vai ser mais rápido. Um outro exemplo que eu tenho aqui é esse aquecedor de mamadeira. Ele tem aqui o símbolo de best sellers. Ele tá nessa lista aqui dos mais vendidos, provavelmente na primeira página, onde ele está, bem aqui. Ele é o número 18 dos mais vendidos entre os 100 na categoria de babies. E mais uma vez, ele tem 3,9 em 5 estrelas, tem 958 reviews, e aqui você pode ver as imagens dele funcionando. Vai ter com certeza alguma imagem aqui de algum que veio estragado, alguma coisa assim, sempre acontece. Esse aqui, por exemplo, não deu muito certo. Derreteu o fundo. Coisas que acontecem, né? Qualquer produto pode dar algum tipo de problema. Mas no geral, a gente vê que é um produto bem avaliado, um produto que as pessoas gostam e aprovam. Então, ele foi bem avaliado aqui em cima. Um outro exemplo agora, eu vou para maquiagem. Maquiagem é uma coisa bem complicada porque a gente tem que ter certeza que esse produto é original. Como a gente tem certeza disso? Primeiro, pelos reviews, esse aqui tem 2,4 de 5, é menos da metade, não é um bom review. A gente vem aqui, começa a ver as imagens e as pessoas estão falando que é fake, fake, não é original. E aí a pessoa marcou aqui ainda, falando que o original, as cerdas do pincel é branca e preta, e nesse aqui a cerda é marrom. Além disso, o nome aqui dessa. O nome dessa cor de sombra não é igual à paleta original. Então a gente vê várias pessoas. Aqui, ó. Essa aqui é o original, entendeu? Essa pessoa falou que veio todo quebrado, não foi bem embalado. Tem vários clientes reclamando desse produto. O que que a gente aprende com isso? Que a gente não deve comprar esse produto. E aí a gente vem aqui em cima e a gente vê quem é o vendedor. Essa é uma informação muito importante. Aqui você consegue ver quem é a loja que está vendendo esse produto. E está dizendo que é Anastasia, sendo que essa paleta é da Anastasia. Porém, qual é o nome completo dessa marca? Não é Anastasia, é Anastasia Beverly Hills. Então, se a gente clicar aqui nessa loja, a gente vai ver que tem alguns produtos, mas que dá para ver claramente que não é a marca, a própria marca que tá vendendo isso. É uma pessoa que tá vendendo esses produtos e que a chance de ser falsificada é muito grande. Se a gente vem nesse outro exemplo aqui, que também é um produto da Anastasia, e a gente vem aqui na loja,
A loja está escrito Anastasia Beverly Hills. Clica na loja e olha a diferença. Essa aqui é a página da loja oficial da Anastasia. Então você consegue ver vários produtos, você vê que é diferente essa página dessa. Essa aqui não tem nada, só tem uns produtos. Essa aqui é uma página bem elaborada pela marca. Então você tem que prestar atenção nisso. Aqui você escolhe os produtos que você quer. Ó, paletas, e aí você vem aqui e vê as opções de paletas que eles têm. Ah, com uma pontuação melhor, né? Às vezes o produto pode ser original e ainda assim as pessoas não gostarem, porque a pigmentação não é boa, alguma coisa assim, mas pelo menos você tem certeza que você está comprando um produto original. Ou seja, além de prestar atenção na avaliação dos produtos que as pessoas compraram, você tem que prestar atenção na loja que está vendendo. Se você vê que a avaliação não é boa, que tem gente falando que é fake, vem na loja e confira se realmente é a loja original que está vendendo. Então, esse daqui é um exemplo de produto que você pode encontrar tanto original quanto falsificado. Que tem outros produtos também, ó. Esse aqui também é da Anastasia Beverly Hills. A gente tem aqui o selo de Amazon's Choice, porque é um produto confiável. A gente tem uma avaliação de 4,6 em 5. E a gente tem várias fotos para a gente poder comparar, para a gente poder saber como funciona e saber qual é a opinião dos clientes. Além disso, se vocês quiserem comprar algum dos produtos, eu tenho uma página aqui no Amazon, eu vou deixar o link para vocês, que eu coloco algumas, eu tenho algumas pastas. Então, pasta de maquiagem eu ainda tô montando, porque eu nunca coloco um produto que não tem boa avaliação. Então, eu tenho alguns produtos que eu inclusive comprei, né? Tem aqui o mouse que eu estou usando, que foi esse mouse aqui. Eu sempre compro, avalio, posto foto. É, esse mousepad também tá bem aqui na minha mesa, que é esse mousepad aqui grandão. Essa calculadora que tá aqui, também comprei essa calculadora aqui. Então eu sempre indico produtos que eu sei que são de qualidade. Esses outros produtos sempre vejo a avaliação de quem já comprou. Então aqui, por exemplo, esse organizador aqui de pastas, cadernos, etc. Tem uma pontuação de 4,5 em 5. Então, se você quiser comprar algum dos produtos que tem aqui na lista, coisas para unha, esmalte em gel, maquininha de gel que eu também comprei. Que é essa maquininha aqui, você liga na tomada, passa o esmalte de gel, coloca aqui. Funciona super bem. Então, eu coloquei aqui nessa pasta alguns produtos que eu sei que vocês gostam, vocês procuram, então eu achei mais fácil montar pastas e listas para vocês. Aqui também tem algumas perucas, né? Eu fiz um vídeo sobre essa aqui em específico que eu comprei, aprovei. Então fiz aqui uma lista com várias que são muito bonitas. Então se você quiser comprar, eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês acessarem. Aí você vai me dizer: ótimo, Amanda, já aprendi a comprar no Amazon, já sei quais produtos eu devo escolher, quais não devo escolher, quais são as informações que eu preciso ver para ver se aquele produto realmente é bom, avaliações, fotos, Amazon's Choice, lista de bestsellers. Ok, entendido. Agora, como é que eu faço para comprar no Amazon e receber aqui no Brasil, por exemplo? Porque eu moro no Brasil, quero comprar esses produtos e receber aqui, ou moro em Portugal, ou moro em, enfim, qualquer outro lugar do mundo que não seja Estados Unidos. Você pode comprar e receber no Brasil pela Chugobox, que é o meu serviço de redirecionamento de compras. Então, se você quiser comprar qualquer coisa aqui nos Estados Unidos, não só no Amazon, como em qualquer outro site, você pode comprar, eu recebo para você e te mando onde quer que você esteja. Ah, Amanda, mas eu não tenho cartão internacional, não tem como eu fazer a compra. Não tem problema. Você me manda os links dos produtos que você deseja comprar. Eu faço a compra para você, recebo e mando para você aí na sua casa. Ótimo, maravilhoso. Como é que eu faço para ter acesso aos seus serviços? Você pode me adicionar no WhatsApp, o número vai estar aqui na tela e também vai estar aqui no box de informações. Eu faço atendimento pelo WhatsApp de segunda a sexta-feira. Então você me manda uma mensagem aqui no WhatsApp
com o que você precisa, faça o orçamento, mando tudo direitinho para você. E aí você escolhe os produtos que você deseja comprar e receber aí na sua casa. Muito obrigada por me assistir, não esquece de se inscrever aqui no canal caso você ainda não seja inscrito. Pra você que tá meio perdido aí de onde que eu tô morando, se eu ainda tô fazendo Tigobox, se o Tigobox funciona na Flórida, se funciona aqui. Eu mudei de estado, tô morando em Utah, mas o escritório da Tigobox continua funcionando na Flórida, então os produtos saem de lá. E se você quiser saber como é essa minha vida louca de mudar pra lá e pra cá, é Flórida, Nova York, Utah e etc., me acompanha aqui no canal que eu sempre posto vídeos mostrando um pouquinho da minha vida aqui, como é essa minha vida de cigana nos Estados Unidos. Um beijo pra você, obrigada por assistir, deixa o seu like se você gostou do vídeo e me chama lá no WhatsApp pra eu te ajudar com as suas compras.